Toda honra e toda glória é sua, papai. Glória, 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 glória. Eu coloco, eu te. Aleluia, papai. Eu aleluia. Eu exalto e eu mato, Anarai. Quem é você? Aleluia, papai. Glória, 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 glória.
Glória, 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 glória. Glória, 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 glória. A hora é minha. Glórias a ti, Senhor. Aleluia, Deus. Glória, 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 glória. Não é de qualquer jeito, não é pro homem. Aleluia, papai, aleluia.